tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é de abobrinha gratinada. Eu vou usar duas abobrinhas grandes, 180 gramas de presunto, uma cebola pequena picada, um dentinho de alho picado, 150 gramas de queijo mussarela ralado, 100 ml de leite, 2 ovos, 50 gramas de queijo parmesão ralado, 2 colheres de requeijão cremoso, bem generosa, páprica, sal, pimenta do reino preta, orégano e pimenta calabresa. Vou usar 2 abobrinhas grandes, tem que higienizar bastante, eu lavei. Deixei um pouco na água também, com vinagre, que a gente vai usar a casca. Eu vou tirar aqui só isso mesmo. Vou fazer esse mesmo processo com essa outra. Não vou cortar tão fino, vou fazer assim em todos. Ó. Vou fazer nas rodelas assim, não tão fina. A espessura de um dedo, ó. E assim eu faço em todas, depois eu volto com vocês. Pronto, gente, ó, e cortei. Aqui estão todos em rodelas. Vou reservar aqui. Vou usar 2 ovos. Vou misturar aqui bem os ovos. Agora eu vou pôr minhas colheres de requeijão cremoso. Agora vamos misturar aqui tudo muito bem misturado. Colocar pimenta calabresa, uma pimenta do reino preta, uma pitadinha de sal, páprica, orégano e vou pôr também uma cebola pequena e um dentinho de alho. Agora vou misturar aqui todos novamente. Agora eu vou botar 100 ml de leite. Vocês também podem estar usando o creme de leite, se vocês preferirem. Pronto. Ó, gente, eu vou pôr um pouquinho de azeite aqui no fundo, de azeite de oliva. E aqui eu vou fazendo assim. Coloquei todos aqui na forma. Eu coloquei aqui uns por cima. Colocar aqui por cima. Vou pôr mais um pouquinho de azeite aqui por cima. Só um pouquinho mesmo para dar um saborzinho gostoso. Agora eu vou colocar o presunto. Esses temperos também, gente, é a gosto. Agora eu vou colocar o queijo mussarela raladinho, assim por cima. Esse aqui também é a gosto, se vocês quiserem colocar mais, vocês podem estar colocando. Fica muito gostosa para uma janta, fica maravilhosa. Está prontinha, está pronta a nossa janta de hoje. Pronto, agora eu vou colocar queijo parmesão ralado. Agora eu vou levar no forno,
Meu forno já está aquecido a 290 graus. Vou deixar por mais ou menos 30 minutos ou até gratinar. Deixei 40 minutos no forno. Vocês que estão chegando no canal, sejam todos bem-vindos. Ative o sininho para estar recebendo todos os vídeos que eu postar. E se vocês gostar também, deixa aquele like. E agora, gente, eu vou dar uma provadinha aqui nessa delícia. Vou pegar aqui. Agora eu vou provar dessa delícia. E vou estar provando, tá quentinho. Gente, muito gostoso, uma delícia. Maravilhoso. Esse foi o meu vídeo de hoje, espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixa aquele like. Tchau e até o próximo vídeo, se assim nosso bom Deus nos permitir.